Meus queridos amigos, muito boa noite a todos. Sejam sempre bem-vindos à Federação Espírita do Distrito Federal, aqui na sede da Sudoeste. E estamos muito felizes de poder estar aqui falando sobre Natal com Jesus. E falaremos também um pouco sobre a parábola do Bom Samaritano. Queremos saudar aqueles que estão acompanhando pela internet e agradecer ao Batista, ao Bittencourt, toda a equipe aqui da FEDEF pela oportunidade. Pedindo então a Deus que nos abençoe e nos mantenha em sua paz. Nós vamos começar com um poema chamado Carta de Natal, do espírito carioca Casimiro Cunha, pela psicografia de Francisco Cândido Xavier, do livro Antologia Mediúnica do Natal. É o mais belo livro sobre Natal que eu já li. A editora da Federação Espírita Brasileira. Fica aí como dica de presente de Natal também, para quem desejar. E Casimiro então nos convida. Meu amigo, não te esqueças, pelo Natal do Senhor, abre as portas da bondade ao chamamento do amor. Reparte os bens que puderes, as luzes da devoção. Veste os nus, consola os tristes na festa do coração. Mas não te esqueças de ti, no banquete de Jesus, segue-lhe o exemplo divino de paz, de verdade e luz. Toma um novo compromisso na alegria do Natal, pois o esforço de si mesmo é a senda de cada qual. Sofres, espera e confia, não te furtes de lembrar que somente a dor do mundo nos pode regenerar. Foste traído, perdoa. Esquece o mal pelo bem. Deus é a suprema justiça, não deves julgar ninguém. Esperas bens neste mundo? Acalma o teu coração. Às vezes, ao fim da estrada, há fé e desilusão. Não tiveste recompensas? Guarda este ensino de cor. Ter dons de fazer o bem é a recompensa melhor. Queres esmolas do céu? Não te fartes de saber que o Senhor guarda o quinhão que venhas a merecer. Desesperaste? Recorda, nas sombras dos dias teus, que não puseste a esperança nas luzes do amor de Deus. Natal, lembrança divina, sobre o terreno escarcéu, conchega-te aos pobrezinhos que são eleitos do céu. Mas ouve, irmão, vai mais longe, na exaltação do Senhor, vê se já tens a humildade, a seiva eterna do amor. Então fica o convite de Casimiro Cunha, por Chico Xavier, Carta de Natal para todos os nossos corações, não é? Bom, o que a gente poderia falar sobre Natal? Bom, meus amigos, há muito que se discute a respeito do natalício, não é? Do nascimento de Jesus. Ao que a historiografia nos relata, os pesquisadores, arqueólogos, paleontólogos, não é? Antropólogos, os próprios teólogos também, temos as tradições religiosas de todos os povos e sabemos que temos ainda as adaptações que o próprio Império Romano vai fazer quando institui o cristianismo como religião oficial do Império Romano. Não é? Então a gente vai falar rapidamente desse assunto, mas vamos tentar focar no ensino moral, exatamente como Allan Kardec vai nos ensinar no Evangelho segundo o Espiritismo. Ele escolhe justamente o ensinamento moral de Jesus, porque esta parte é incontestável. Então traremos alguns contos, algumas pequenas histórias. Não poderemos ler para vocês na íntegra, porque são longas e são muitíssimo belas. Eu vou fazer a referência aqui, trazer a bibliografia.
do livro Boa Nova, de Humberto de Campos, e também Antologia Mediúnica do Natal. Há uma série de outros livros psicografados por Chico, deste mesmo espírito, Humberto de Campos, que é o mesmo Irmão X. E há uma série de relatos sobre o Evangelho que não estão nas tradições que chegaram até nós. São novas informações, novidades do mundo espiritual a respeito da vida do Cristo, de seus apóstolos e de seus seguidores. Então é muito importante conhecer esta obra, tá certo? Há uma mensagem chamada Os Animais Ante o Natal. Essa mensagem está no livro Antologia Mediúnica do Natal, não é? Falando sobre essas minudências do nascimento de Jesus. E uma coisa curiosa é que Humberto de Campos vai narrar que José era muito mais velho do que Maria. Vocês sabem, as mulheres naquela época eram entregues para o casamento com 12, 13, 16 anos, muitíssimo jovens. E ele, segundo este espírito muito querido, era um senhor já de idade madura, idade provecta. E quando eles vão buscar o recenseamento na cidade de Belém, de Judá, eles vão ser, não é, assediados, porque dizem que Maria de Nazaré, apesar de gestante, não é, era extremamente bela. Aliás, eu acho que ficou ainda mais bela quando a mulher fica grávida, fica com aquele brilho no olhar, não é, aquela alegria, aquela esperança. Então, não é, ela estava muitíssimo bela. E onde eles buscavam hospedagem, ela era assediada. Até faziam zombarias com aquele homem. Como é que um idoso como o senhor anda com uma beleza tão rara assim nessas terras? E um chegou mesmo a perguntar se ela não poderia ser vendida a preço como se fosse uma escrava vulgar. Eles são, não é, assediados em todos os lugares que buscam ajuda. Até que Gabriel, o grande emissário, comandando a legião de anjos, dirige o casal para a manjedoura, para um estábulo, onde os anfitriões são os nossos irmãos animais, como estava na Escritura. Isaías narrava que o Messias viria entre bois, jumentos, né? Havia uma tradição também nesse sentido. Então, só para vocês terem essa ideia, leiam depois o livro Antologia Mediúnica do Natal e saibam mais dessa mensagem, como os animais é que acolheram Jesus e que nós, os homens da época, não acolhemos em nosso coração, como aliás temos feito ainda hoje, né? E no livro Boa Nova, então, nós temos uma série de relatos sobre o Cristo de Deus. Nós já sabemos pelo livro dos Espíritos que ali tem uma resposta, não é? Não se limitem somente àquela pergunta. Jesus não é somente o tipo mais perfeito que Deus ofereceu ao mundo para servir-lhe de modelo e guia, como está na pergunta 625. E os Espíritos respondem, vede Jesus, ou Jesus, depende da tradução. Mas ele é mais do que isso. Na Revista Espírita, nós temos a informação pelos benfeitores espirituais que Jesus é um Cristo, é o Messias, é a mais elevada hierarquia entre os Espíritos puros. Então, nós não vamos só dizer que ele é modelo, que não, ele é um Cristo, é a mais elevada hierarquia dos Espíritos puros. É o governador do planeta, criador da terra, segundo o Espírito Emmanuel, no livro A Caminho da Luz. Então, Jesus já é um Cristo há muitos bilhões de anos, como estima a ciência, não é? Então, nós temos no livro Boa Nova também uma introdução falando sobre a era do Evangelho. Como o Império Romano experimentou uma pax romana, não é, uma paz duradoura. Otávio Augusto, o grande imperador, consegue muitas conquistas e consegue manter a paz. São erigidos monumentos, templos, não é? A deusa Vitória agora já não mais estava ensanguentada. Era a deusa da paz. As inteligências floresciam. É a época onde chegam muitos homens iluminados, artistas, espíritos nobres e realizadores, não é? Havia segurança em todo o império, inovidáveis iniciativas de beleza e de alegria, e surge nesta época Virgílio, Horácio, Ovídio, Salústio, Tito Lívio e Mecenas como favoritos dos deuses. Em todos os lugares lavravam-se mármores soberbos, esplendiam jardins suntuosos, erigiam-se palácios e santuários, protegia-se a inteligência, criavam-se leis de harmonia e de justiça no oceano de paz inigualável.
né, deixar um pouquinho a guerra de lado, e o próprio imperador Otávio Augusto, muitas vezes, em presidindo as grandes festas populares, com o coração tomado de angústia pelos dissabores de sua vida íntima, né, ele tinha muitos problemas na família, se surpreendeu, testemunhando o júbilo e a tranquilidade geral do seu povo, e sem que conseguisse explicar o mistério daquela onda interminável de harmonia, chorando de comoção, quando do alto de sua tribuna dourada escutava a famosa composição de Horácio, onde se destacavam estes versos de imorredora beleza: ó, sou fecundo, que com teu carro brilhante abres e fechas o dia, que surge sempre novo e sempre igual, que nunca possas ver algo maior do que Roma. E o imperador se emocionava. Então foi um século diferente, porque ali começavam a reencarnar entre andrajos, entre farrapos, humildes pescadores, aqueles que seriam os primeiros apóstolos, discípulos de Jesus, preparando a chegada do Mestre e toda a harmonia necessária para a sua mensagem transformadora. É chamada Pax Romana entre os historiadores. Não vou ler o texto todo por causa do nosso tempo, tá certo? Mas está no livro Boa Nova. E afinal, qual foi a data que Jesus nasceu? Foi 25 de dezembro do ano zero? Não. Em primeiro lugar, houve um erro no calendário, não é? Se acrescentaram dois meses, julho e agosto, ao calendário chamado Dionisiano, Gregoriano, perdão. E se estima que, na verdade, Jesus nasceu entre o ano 5 ou o ano 7, antes da chamada Era Cristã. Porque está na história a data da morte de Herodes o Grande, não é? Que foi em 4 a.C. E Jesus nasce antes da idade, da morte dele. Ele, inclusive, que fora responsável, não é? Segundo a Bíblia, pelo morticínio de crianças de até 2 anos de idade, com medo do Messias, não é? A gente vai falar um pouquinho disso também. Agora, a data do seu desencarne, realmente da sua desencarnação, é no ano 33 da chamada Era Cristã, porque, inclusive, Emmanuel vai confirmar nas suas obras, naquela série de romances históricos, não é? Que começa com Paulo Estevão, tem há 2000 anos e muitos outros. E a idade da sua morte, então, foi por volta de 39 anos quando ele morreu. Ele não tinha 33, foi no ano 33, com a idade de 39. Mas isso não é importante, né, meus amigos? E a data? Foi 25 de dezembro? Bom, 25 de dezembro, no Hemisfério Norte, é inverno. Faz muito frio. E os pastores não levam seus rebanhos para os campos nas noites de frio de inverno. Eles guardam os rebanhos, como nas manjedouras, nos estábulos, como se hospedaram José e Maria. Então, como havia pastores no campo, muito provavelmente Jesus não nasceu em dezembro, nasceu por volta de abril, março, chamados mês de Nissan, não é? Algumas religiões, nossos irmãos ortodoxos, celebram o Natal dia 6 de janeiro, outros no dia 25 de março. Mas afinal, qual foi a data? A gente não sabe. E por que a gente não faz como Francisco de Assis? Francisco, o Sol de Assis, amava tanto a Jesus, que ele vai pedir para visitar a chamada Terra Santa. Queria estar em todos os lugares onde Jesus esteve, em Belém, na Galileia, em Cafarnaum, em Jerusalém. Ele queria seguir os passos do Mestre como ninguém jamais o fez. Nesta viagem de 1 ano e meio, quando ele retorna, já inclusive doente da visão, ele vai na cidade de Grétio construir o presépio, para que nós nos lembrássemos de Jesus do Natal como o nascimento do Mestre. E aí ele vai construir ali uma gruta, né? Vai colocar os animais, vai chamar um casal para simbolizar José e Maria, o berço de palha, e vai nos trazer a figura do presépio, para que a gente não esqueça que Natal é o aniversário de Jesus. Foi no ano 1223, na cidade de Grétio, na Itália, tá certo? E ele, quando ele chegou de volta a Assis, ele vai dizer que a todas as terras são santas, todas as cidades são Belém, e que todos os dias deve ser Natal, todos os dias Jesus deve nascer em nossos corações.
Há uma mensagem muito bela também para os senhores, no livro Em Torno do Mestre, de Pedro de Camargo, com o pseudônimo Vinícius, chamada Quando Nasceu Jesus. Ele vai dizer que para Maria Madalena foi num momento especial, para Pedro, né, após a negação, e assim por diante, para Paulo, a caminho de Damasco. Enfim, vai nos mostrar quando Jesus deve nascer no coração de cada um de nós. Vale a pena consultar também o livro Em Torno do Mestre, não é? E de onde surgiu então esse 25 de dezembro? Bom, vocês sabem que o Império Romano acabou adotando o cristianismo como religião oficial por volta do ano 400, porque Constantino tinha uma batalha muito difícil com um exército muito mais numeroso do general Maxêncio em Roma, e sob a ponte Milvia ele vai ter uma visão, porque ele estava com medo. Ele vai ter uma visão mediúnica de uma cruz iluminada e sob ela o título em latim, In hoc signo vince, sob este sinal vencerás. E ele acredita que aquela é uma revelação dos céus, e como havia a cruz, ele acredita então que deve adotar o cristianismo, como sua mãe Helena, mais tarde Santa Helena, não é, já o ensinava a ele. Então ele se converte ao cristianismo, vence a batalha naquele mesmo momento, né, apesar do número pequeno do seu exército frente a Maxêncio, e vai nos trazer então esta alteração. Só que os bispos de Roma percebiam que haviam festas muito grandes. O solstício de inverno antigamente começava no dia 22 de dezembro. Eram 3 dias de festas em homenagem a vários deuses, a Saturno, por isso eram chamadas Saturnálias, eram também ao deus persa Mitra, que também era cultuado pelos romanos, e também a Apolo, porque Apolo era considerado o deus Sol, o deus que trazia o carro do Sol, trazendo no horizonte. E como ali estava chegando o inverno, né, o ápice do inverno, eles pediam então a Apolo que o inverno fosse rigoroso, que logo chegasse a primavera, para que eles tivessem boas colheitas e assim por diante, não é? Então eram comuns essas festas, a Apolo, Febo em Roma, não é? E ele tinha essa condição. E eram então 3 dias de festas muito exageradas. Os escravos eram liberados, havia muita licenciosidade no sexo, na comida, na bebida alcoólica. As pessoas comiam durante 3 dias. Eles montavam vomitórios e sanitários públicos. As pessoas comiam, vomitavam, não é? Comiam mais, vomitavam mais, e assim continuavam embriagadas. Hoje não ficou muito diferente, não, não ficou? A gente acha engraçado, mas hoje tem gente que exagera, a maioria de nós exagera. Então, fica uma dica, não vamos fazer a festa um excesso, não é que vai adoecer o nosso corpo, não, vamos festejar com alegria com a família, mas sem os excessos, porque o tempo lá de Roma já passou, não é? Nós já estamos em Brasília, não é? Já estamos em Brasília. E de onde é que vem essa tal de... Sim, aí eles escolhem 25 de dezembro para ser a data para comemorar o nascimento de Jesus, para substituir aquela festa pagã, tá certo? Para que não se cultuasse mais a Saturno, a Mitra ou a Apolo, mas sim a Jesus de Nazaré. Então foi uma substituição boa, porque tiraram aquela festa, não é? A chamada Saturnálias. E a árvore de Natal, de onde é que surgiu? Muitos povos cultuavam as árvores. Então o cedro, por exemplo, entre os egípcios, fazia referência ao deus Osíris. Entre os gregos, eles louvavam o loureiro, a Apolo, o abeto, a Atis, e a azinheira ao deus supremo, a deus Zeus. E os germânicos colocavam presentes para as crianças sobre o carvalho sagrado de Odin. Também o pinheiro também é considerado uma árvore sagrada para eles. Eu tenho uma irmã que mora na Dinamarca, é um povo nórdico. Tem outra que mora na Califórnia, não sei se vocês sabem, mas nós, os cearenses, nós temos um plano de dominar o mundo, né? Então, onde você for tem cearense, é uma coisa horrorosa. E lá na Dinamarca, não é que faz muito frio, não, aliás não faz frio, porque lá tudo é aquecido, faz frio aqui no sul do Brasil, nos países pobres, né? Aqui que faz frio. Eles têm realmente o culto à árvore, tem lá um pinheiro, colocam luzes mesmo verdadeiras, velas acesas, presentes, e eles cantam e fazem orações dançando ao redor da árvore. Porque a árvore, além de dar a lenha, dar a proteção, dar o calor, dar o fogo, não é? A lareira, então era sempre um objeto de culto para eles. Daí porque a gente trouxe a tradição do pinheiro de Natal.
Não é daí que vem. E de onde é que vem essa história de frutas secas? Bom, como era inverno no hemisfério norte, não havia frutas frescas. Então, as pessoas guardavam as frutas, colocavam para secar, a uva passa e outras, e ali se comiam as uvas secas, como a gente ainda tem essa tradição. E a Estrela de Belém? A Estrela de Belém é motivo de muita controvérsia, não é importante saber o que foi. Uns dizem que foi um cometa, outros que foi uma supernova, outros dizem que foi uma reunião mediúnica, realmente um fenômeno mediúnico, luminoso. É fato que teve essa informação e que os pastores seguiram na direção do menino Jesus, não é? Orígenes criticou a adoção de alguma dessas tradições ainda no ano 245, e a gente vê que no Natal tem muito estresse, não é? Quando eu viajava, esse ano não vai dar para a gente viajar, porque minha esposa já está com a gravidez, já pertinho do nascimento. Em finalzinho de janeiro, a Lívia chega para nos dar ainda mais alegria, a primeira filha, não é? Obrigado, Senhor. A gente tentou durante muito tempo, 3 anos tentando, e Deus finalmente abençoou, né, na nossa vida, e ela veio naturalmente. Olha que coisa, não foi nem, apesar da gente ter tentado os outros métodos também, utilizando a ciência, fertilização, inseminação também, né? Deus abençoou a nossa vida. Então, esse ano a gente não vai passar o Natal em Fortaleza ou no Mato Grosso. E quando eu vou para Fortaleza, sobretudo, a cidade fica um estresse, um trânsito caótico, as pessoas desesperadas, os shoppings lotados, todo mundo estressado, quando deveria ser uma época, não é, que deveríamos aproveitar esse espírito natalino que realmente nos envolve. O planeta a gente percebe que fica diferente, mas como estamos ansiosos, estressados com as coisas do dia a dia, esquecendo do aniversariante, esquecendo dos seus irmãos, dos filhos de Deus, não é? E a gente cultuando o Natal como mais um momento de marketing, de consumismo, de hedonismo, de excessos de alimentação e da bebida. Vamos, não é, repensar, buscar a serenidade que Jesus nos ensinou, não é, e lembrar disso. Nas frases de fim de ano, por exemplo, não é, a gente fala, olha, um próspero ano novo, lembrando sempre o materialismo, não é? Será que a gente não seria uma boa ideia a gente substituir essa frase por, olha, um feliz ano novo com Jesus? Né? Um feliz Natal com Jesus, para lembrar as pessoas, porque Natal é símbolo de Papai Noel, né? É símbolo de Papai Noel. E de onde é que vem o presépio? Nós já falamos aqui, tinha um vídeo muito bonito do filme Clara e Francisco. Procure esse vídeo depois, esse DVD, nas editoras católicas. É um filme chamado Clara e Francisco, é belíssimo. Lá tem tanto o momento do presépio, como Clara recebendo a materialização do menino Jesus nos seus braços na noite de Natal. Tá? Muito bonito. Papai Noel, vocês sabem então que Noel é Natal em francês. Lá em Portugal ele é chamado Pai Natal, não é? Muito bonitinho. E é uma referência a São Nicolau, ou Santa Claus em inglês, não é? Era um arcebispo de Mira, na Turquia, no século IV, que ele era muito generoso, e as pessoas começaram a achar que ele poderia, como ele era muito generoso, dava muitos presentes, que poderiam pedir presentes a ele naquela época. E de onde é que surgiu o Papai Noel vestido de vermelho, de barbas brancas, de cinto preto? Porque certamente um bispo não se vestia assim, não é? Vocês sabem como é que foi? Um comercial da Coca-Cola. Na década de 50, a Coca-Cola, não, vamos fazer aqui o Santa Claus, e botou as cores dela, o vermelho e o preto também, não é? E colocou lá o Santa Claus vestido de vermelho e pegou. E todo mundo acha que Santa Claus se veste daquela maneira. Veja que coisa curiosa, não é? Só para vocês terem essa informação, tá bom? E será errado ensinar sobre Papai Noel para as crianças? Bom, pessoal, não é que seja errado, não é errado, mas vocês sabem que é uma ilusão, mais tarde elas vão se desiludir. Não tem nenhum problema com essa crença. Mas para as crianças muito pobres, por exemplo, que não vão receber presente de Natal, será que elas não vão ficar revoltadas com o tal do Papai Noel? Por que o Papai Noel só presenteia as outras crianças e não a ela? Então vamos ter cuidado. Seria bom, melhor fazer como Raul Teixeira diz, ó, lá no Remanso Fraterno as crianças sabem que Papai Noel é uma brincadeira. É uma brincadeira que as crianças fazem e é muito bom, não tem nenhum problema, vamos brincar, ter aquela magia do Natal. Mas vamos lembrar das crianças pobres, porque muitas delas os pais não têm como comprar um presentinho. E vamos lembrar também das nossas criancinhas nesse período, né? Então, ter uma troca de mimos, ter um presente, não tem nenhum problema. Não precisa dar aquele presente muito caro, ensina Raul Teixeira nessa entrevista do programa Transição, e a gente use, né? Dá um
presente de metade do valor que você ia gastar e a outra metade compra um bocado de brinquedinho barato para levar para os abrigos, para entregar na casa espírita. Todas as casas espíritas têm muitas atividades beneficentes na época de Natal, tá? Aqui, infelizmente, aqui no Sudoeste, o projeto Sementinha terminou, mas tem outras atividades, então vocês podem também buscar várias casas espíritas para fazer esse trabalho de doação, que a gente vai levar uma alegria imensa para uma criancinha, né? Lá no meu trabalho, muitos pegaram aquelas cartas dos Correios e compraram presentes e mandaram para os Correios, né? O prazo já venceu, mas quem quiser, próximo ano também fica a dica, mais uma informação que vocês podem ter, não é? Mas é também uma oportunidade de dar um presente. Já que todo mundo está dando presente, eu dou um presentezinho material, mas aproveito e dou um livrinho também. Dou um CD, dou um DVD espírita. Claro que eu não sou bobo, não é? Eu quero divulgar o espiritismo. Então, quem tiver interesse lá fora, já sabe que tem os nossos DVDs, tem CDs de MP3. Toda a renda é revertida aqui para a FEDEF, então aproveite. Tem um livrinho também, não é meu esse livrinho, chama Nós e o Mundo Espiritual. Esse livrinho é baratinho, foi o primeiro livro espírita que eu li, é bem fácil, linguagem objetiva, é uma finlandesa, Sara Nousiainen, tá? É um bom presente de Natal, você acrescenta lá no seu presente, leva um livrinho também, para a gente levar esse consolador a muitos outros corações, evitando às vezes um suicídio, evitando às vezes um aborto, não é, uma separação amorosa desnecessária, evitando então um crime, né? E até a corrupção, a gente se revolta contra a corrupção, o que a gente pode fazer contra a corrupção? A gente pode ajudar, a gente divulgando o espiritismo, a gente está moralizando as pessoas e evitando esse grave problema que o nosso Brasil enfrenta, não é verdade? Vamos divulgar mais o espiritismo, não é? E sobre o massacre das criancinhas, a gente não podia deixar de falar desse período que a Bíblia nos narra, que Herodes, sabendo então dessa chegada do Messias, a gente tem que fazer, o Espírito Samuel Lucas Nazareno disse assim, Herodes tinha razões para matar as criancinhas, talvez mais fortes do que nós, na hora da gente praticar um aborto. Porque o Messias, né, ia ser um grande rei, ele não ia ser um carpinteiro. As tradições não diziam isso. Diziam que o Messias, ele iria ser um grande rei, que Israel ia conquistar todos os povos, e ele era, na verdade, subalterno aos romanos. Então, ele achava que ia ser massacrado, que ia perder sua família, todos os seus bens, todo o seu poder. E ele tinha até motivos para odiar o Messias e assassinar as crianças. Mas será que uma criancinha, fruto de um relacionamento conjugal, de um relacionamento sexual que a gente teve a opção de ter o relacionamento ou não, teve a opção de utilizar um preservativo ou não, e a gente engravidou, será que vale a pena a gente ter esse direito de matar uma criancinha, de um bebezinho indefeso? Eu acho que a gente não tem. A doutrina espírita é muito clara que a vida começa desde a concepção. Então, na hora do nascimento do Natal, vamos lembrar também de ajudar gestantes carentes, de apoiar as mãezinhas que estão em dúvida, de não impor, porque há famílias, há pais, há mães que obrigam a filha a abortar, não só o marido, não só o parceiro, que às vezes é o principal responsável. A gente dizia, olha, minha filha, é melhor uma gestação de alguns meses do que uma depressão o resto da vida, do que uma esquizofrenia, do que um transtorno de pânico, do que um problema de dependência química, do que um suicídio, do que problemas orgânicos, psiquiátricos, psicológicos, vários que a gente sabe, câncer de útero, câncer de mama. Não é bom para a mulher, o aborto não é uma solução, o aborto só agrava o problema. Ela pode fazer a doação direta da criança para um casal que às vezes está louco para ter um bebezinho, sobretudo recém-nascido, e não pode realizar esse sonho. Então, no Livro dos Espíritos, é muito claro que constitui crime interromper a gestação em qualquer época que seja, porque a vida começa desde a concepção. Então, a gente pede o apoio de vocês também na defesa da vida. A Federação Brasileira, a Federação Espírita DF, tem campanhas de defesa da vida permanentes. Nosso querido Paulo Maia também ajuda, não é? E por que, então, a gente vai, não é, a criancinhas indefesas? Perguntaram a Chico sobre a legalização do aborto, e Emmanuel vai responder que o aborto é sempre lamentável. E se a gente, ele acrescenta muito mais coisas, mas ele vai dizer que se a gente tivesse instituído uma lei de legalização do aborto no princípio ou meados deste século, muitos de nós não teríamos nascido, porque muitas mulheres não programam a gravidez, a gente sabe disso. Então, ter essa paciência, ter esse cuidado. Agora estamos com um projeto importante, a PEC 181 de 2015, que vai apenas explicar na Constituição, dizer para o Supremo Tribunal Federal, que deveria ser o guardião da Constituição,
Mas alguns ministros não. Não entendem lá que o direito à vida é desde a concepção, porque sempre foi. Todas as constituições falavam isso. O Código Penal sempre previu que era desde a concepção. Não é, dizia que era só depois de 12 semanas. Mas alguns ministros estão dizendo, não, a vida é só depois de 12 semanas. Antes não é nada. Antes é uma coisa que a gente pode assassinar. Então, a gente ter esse cuidado e pedir para vocês a apoiação da PEC 181-2015. Ela está em tramitação. Hoje, inclusive, teve audiência pública, ali audiência não, sessão lá na Câmara dos Deputados. Eu defendo isso, eu sou formado em Direito, mas muitas outras pessoas, e o próprio ex-presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro Aires Brito, que foi a favor do caso do aborto das chamadas crianças com anencefalia, que, na verdade, são crianças deficientes físicas e mentais, né, que precisavam reencarnar, e o trauma é muito maior, o trauma do aborto, do que o trauma do nascimento delas, porque elas precisavam, às vezes, passar ali algum período. Ele foi a favor da descriminalização do aborto no caso do anencefalo, mas ele vai dizer, presidente que foi do Supremo Tribunal Federal, que a PEC 181-2015, né, mesmo que essa emenda passe o Código Penal, quanto a essas excludentes de criminalidade, ou seja, no caso de estupro ou no caso de risco à vida da mãe, a pessoa pode sim fazer o aborto, segundo o Código Penal. A PEC não modifica o Código Penal, não é verdade? Ela apenas está dizendo, e só surgiu por causa que o Supremo está querendo dizer que lá não é desde a concepção. É desde a concepção, porque sempre foi, não é? Então, há mentiras sendo vinculadas pela mídia, e a gente pede a vocês o apoio da PEC 181, não é? Bem como o Estatuto Nascituro, que eu já falei até para o deputado Luiz Bassuma, que criou o Estatuto, falei, deputado, está errado o nome do Estatuto. É por isso que ele não foi aprovado, porque o nome dele é Estatuto do Nascituro. Se fosse Estatuto da Mulher Gestante Carente, aí ele teria grande chance de ser aprovado. Mas como é o Estatuto do Bebezinho que ainda não nasceu, ele não tem direito. Então, a gente sabe que no caso do aborto, a gente tem todo o direito de errar. Eu já fui a favor da legalização do aborto. Então, a gente lembrar que a caridade cobre a multidão de pecados, que porque muito amou, seus pecados foram perdoados. Nós temos todo o direito de errar, mas temos o dever de reparar os erros. E uma grande caridade que a gente pode fazer é defender a vida desses espíritos que estão sofrendo. Quantos espíritos precisando esquecer o passado, sair de regiões purgatoriais muito dolorosas, que a gente sabe. Quando a gente lê a vida no mundo espiritual do espírito André Luiz, a gente fica horrorizado como tem sofrimento no mundo espiritual. A visão católica do purgatório e até do inferno, para a gente não tem penas eternas, é real, meus amigos. Emmanuel pediu a André Luiz que aliviasse a descrição para não provocar tanto impacto na gente. E tem fila do lado de lá para reencarnar. Tem fila por quê? É porque é muito bom reencarnar. Tem crianças reencarnando na África, onde morrem de fome, mas preferem reencarnar porque estão sofrendo no mundo espiritual. Vamos ajudar a vida, vamos defender a vida como a gente gostaria que tivesse defendido a vida de Jesus. E ele, então, refugiado no Egito, por inspiração de um espírito, né, de um anjo que aparece para ele, e antes disso, anjo Gabriel aparece a Maria de Nazaré, e o evangelista Lucas nos traz a narrativa. Ele aparece, e ela, então, uma criança ainda, uma menina, né, muito jovem, ele vai dizer, ela está assustada, ele vai dizer, alegra-te, Maria, ó cheia de graça, pois o Senhor é contigo, bendita és tu entre as mulheres. Ele continua e vai dizer, não temas, Maria, porque conquistaste a benevolência do Senhor, conceberás e darás luz a um filho, e tu chamarás Jesus. Ele será grande, será chamado Filho do Altíssimo, não é? E a gente vai perceber realmente que Jesus foi essa grande alegria. Maria vai cantar o Magnificat, não é? Um hino que está lá na Bíblia também. Tem músicas, inclusive de Johann Sebastian Bach, sobre o Magnificat, da alegria de Maria por receber o Salvador do mundo. Então, Jesus renasce, não é? Graças, e diz, não, Maria foi consultada, não, Maria foi avisada, que, não é? Que tava, não, ela não foi consultada, não, pela Escritura lá, de, não, ela foi comunicada, olha, você está grávida, não é? E não se preocupe, porque é o Messias que está chegando, é a vontade do Pai Celestial. Então, a gente tem essas informações lá na Bíblia, só para esclarecer para vocês a respeito disso. E qual a resposta de Maria de Nazaré? Olha a humildade, olha a resignação, a confiança na providência divina, a chamada fidelidade, porque fé em hebraico, na verdade, é emuná. Emuná, que foi traduzido para fé,
por Jerônimo, ela em grego é fides. Fides é fidelidade também, não é fé. Então, emuná é fidelidade, é ser obediente à lei de Deus. Então, a salvação é pela fidelidade, não é pela fé. É pela fidelidade e pelas obras. Até os espíritos maus acreditam em Jesus. Quando Jesus vai espantar aqueles espíritos que se chamaram de legião, eles vão dizer, ó, filho do Altíssimo, por que vens antes do tempo para nos atormentar? Eles reconhecem, eles conhecem, eles acreditam em Jesus. Então não é acreditar em Jesus, é seguir o seu evangelho, é seguir aos mandamentos, às leis do nosso Pai Celestial. Então emuná é fidelidade, pistis é fidelidade, e em latim o que era pra, o correto para São Jerônimo traduzir era para traduzir por fidelis, e ele traduziu por credere, por acreditar. Não é a mesma coisa. Tá? Enquanto vocês virem na Bíblia, a salvação pela fé é pela fidelidade a Deus. E olha então a resposta dela: eis a serva, eis a escrava do Senhor, faça-se em mim conforme a sua vontade ou a sua palavra. Depende da nossa tradução, não é? Então vamos ver um pouquinho mais. A infância de Jesus a gente não sabe, mas Humberto de Campos vai dizer que ele pede a José, depois de conversar com Maria, porque Maria queria colocá-lo na escola rabínica, já que ele era um menino prodígio, não é? Era um gênio precoce, já conversava com os doutores aos 12 anos. Ele vai pedir a Maria que fique na carpintaria trabalhando com José. Fique na família, dedicando-se à família, a importância da dedicação à família. E ele enchia a casa com essa alegria, com seu bom ânimo e com a sua boa vontade, atendendo a todos aqueles que ali passavam pelo caminho. Muitos médiuns, não é, vão destacar a chegada de Jesus. O mais conhecido é Simeão, como está em Lucas, mas também a profetisa Ana. Vão reconhecer ali o Messias para que se cumprisse as profecias. E qual seria então um presente para o aniversariante? O que, é que vocês acham? Qual seria um bom presente para o aniversariante? O aniversário não é de Jesus? Vamos pensar o que, é que ele gostaria de cada um de nós? Não vamos querer coisas exageradas, não. Não queria virar um anjo, não. A gente não vai conseguir. O que, é que ele pode pedir? Será que não seria o perdão daquela pessoa, da sua família, que você tem dificuldade com ela? Não é passar a mala, não, mas perdoar, reconhecer que é uma pessoa com suas limitações, com suas encrencas, com a educação talvez difícil. Perdoar aquela pessoa da família, do trabalho, ajudar aquele amigo que está em dificuldade. Não, olha, Jesus, nesse ano eu vou te dar um presente, eu vou visitar mais o abrigo de idosos. Eles não precisam de dinheiro, não precisam de presentes, eles querem companhia, querem conversar, querem ter amigos. Como é bom ter amigos, meus irmãos. Os Espíritos falam isso em O Livro dos Espíritos, da alegria que os bons Espíritos têm no mundo espiritual quando se encontram. Visitar um abrigo de crianças, ajudar um abrigo. Se a gente errou no caso do aborto, vamos lá gestar uma nova criança. Vamos, não é, adotar uma criancinha. Se nós adotássemos, cada família, uma em cada 10 famílias adotasse uma criança, nós não teríamos menores abandonados, nós não teríamos tanta criminalidade, nós não teríamos tanta dependência química, tantos problemas que a gente vê, tanta violência. A gente, não é, adotar emocionalmente, vai lá visitar uma vez por mês, levar um presentinho, perguntar como é que ele está indo na escola, se está frequentando a evangelização, a catequese, não importa, não é? Levar amor, que é o alimento das almas, isso é que a gente pode. Vamos dar um presente simples. Jesus não quer grandes presentes, não. Ele quer um presente simples. Vamos dar um presente simples para ele. Qual seria o presente que ele pode? Você sabe aquela coisa que você está devendo ainda a Jesus, não sabe? Vamos pensar agora, cada um pensa aí consigo. O que é que eu posso dar de presente para Jesus neste Natal? O que, é que a gente pode fazer? O que, é que a gente pode mudar um pouquinho? Não é grandes transformações, não. Não fazer uma coisa, fazer. Então, visita, ajudar uma instituição beneficente, ajudar o Fraternidade Sem Fronteiras, as crianças órfãs na África, órfãs da guerra. Um trabalho lindo, são mais de 9 mil crianças atendidas, com R$50 por mês. A gente consegue dar alimento, material didático, porque lá elas estão tão pobres que R$50 lá é muito dinheiro. Um projeto do nosso querido Wagner, muitos outros companheiros, lá na África, a nossa mãe África, tão carente, e a gente deve tanto à África, a gente poder ajudar as crianças. Com R$50, é os R$50 mais bem gasto, que eu garanto a vocês, não é?
Então, vamos apadrinhar uma, duas, três, quatro crianças lá, R$200 por mês, mas não vai fazer muita falta, mas vai fazer grande diferença para esse afilhado. Eles mandam a foto, né? Mostram lá todas as construções. É um trabalho belíssimo que acontece lá do Fraternidade Sem Fronteiras. Não é? Procurem na internet depois, Fraternidade Sem Fronteiras, não é Médicos Sem Fronteiras, não. Essa é uma instituição muito boa também. Mas o Fraternidade Sem Fronteiras está fazendo um trabalho maravilhoso, tá certo? Então, um presente para Jesus lembrar. Ele fala que se me amais, guardar os meus mandamentos, não é? Deixo um novo mandamento, que a gente ame um ao outro como ele nos tem amado. E a gente sabe da salvação, é muito importante para a gente se salvar. É bom para Jesus e é bom para a gente também. Seria um bom presente para a gente se salvar, não é? E vocês lembram o que precisa o Espírito para se salvar? O que, que a gente faz para se salvar? Hã? É, no Espiritismo tem salvação, tem evolução, mas também tem salvação, não é verdade? Está lá no livro A Gênese, aos chamados juízos gerais, no livro O Evangelho, capítulo 15, Kardec traz a citação de Jesus, quando retornar em toda a sua glória, ele vai separar as ovelhas à sua direita e os bodes à esquerda, e ele estabelece o único critério, não é? Os bodes são aqueles espíritos endurecidos no mal, que não estão tendo, muitos deles já não têm autorização de reencarnar na Terra, mas é necessário limpar os umbrais do planeta, diz André Luiz, então tem muitos espíritos atrapalhadinhos reencarnando ainda, mas é talvez a última oportunidade. O espírito humano chega a dar uma data no livro Plantão de Respostas, por volta de 2057 nós já estaremos na condição de mundo regenerador, ou seja, quando os espíritos endurecidos no mal não terão mais autorização de reencarnar na Terra, e a Terra vai se tornar um mundo muito melhor. Se for verdade essa opinião de Emmanuel, meus amigos, esta nossa reencarnação é a mais importante, porque é a hora da separação dos bodes das ovelhas. As ovelhas são aqueles que continuarão tendo a autorização de reencarnar na Terra. Esta nossa encarnação, dos nossos filhos. E onde a gente vai reencarnar? Tem que pensar onde é que a gente vai reencarnar. Quem é que vai nos receber como mãe, como pai? Vocês já pensaram nisso? As pessoas não querem ter mais filhos, né? Vai ser complicado, o povo não quer. Eu quero nascer numa família espírita, então eu quero ter muitos filhos, se Deus me abençoar, né? A gente vai adotar também, se não der certo, a gente quer ter muitos filhos, eu quero renascer como neto, como bisneto, eu quero poder ser espírita na próxima encarnação, né? Vamos ajudar o espiritismo também. E qual o único critério para separar os bodes das ovelhas? Como é que a gente faz para se salvar? Um presente que a gente pode dar para Jesus todos os dias: porquanto tive fome e vós me deste de comer, tive sede e me deste de beber, careci de teto e me hospedastes, estive nu e me vestistes, né? Achei-me doente e me visitastes, estive preso e me foste ver, e eu acrescento, estava num abrigo de idosos e me visitastes, num abrigo de crianças e foste me ver, precisava de um ventre para renascer, estava sofrendo no mundo espiritual, era teu familiar, teu amigo, e me acolhestes no teu ventre. Uma grande caridade que a gente pode fazer também, não é verdade? E é tão forte isso que Jesus vai dizer: toda vez que fizestes isso a um desses mais pequeninos, foi a mim mesmo que vós o fizeste. Então, a salvação no Espiritismo é a caridade. Não precisa ser espírita, não precisa ser católico, não precisa aceitar Jesus, ser batizado, não precisa rezar, não precisa fazer o que ele pediu. O que, é que ele pediu? Caridade, só pediu isso. E é por isso que nós erguemos essa bandeira bem alto: fora da caridade é que não há salvação. Não é fora da igreja X, Y, Z, não precisa nem acreditar em Deus, mas tem que fazer o que Jesus pediu, fazer o bem aos nossos irmãos, aos filhos de Deus. O que, que a gente pode fazer para os filhinhos de Deus? Deus tem filhinhos, o que, que a gente pode fazer por isso? Ajudar, não é? Por que, que a gente tem direito a tanta coisa e o nosso irmão, filho do mesmo pai, não tem direito a nada? Não é? Da gente pensar. E a gente aprende também que caridade na visão espírita é um pouco mais amplo, não é? Kardec pergunta na questão 886, qual o sentido da palavra caridade, como a entendia Jesus? E os espíritos respondem, não é? Benevolência para com todos. Não precisava dizer mais nada. Benevolência é bondade de ânimo, magnanimidade, boa vontade, ser bom para todos, para os bons e para os maus, assim como Deus faz nascer sobre o sol, sobre bons e maus, e chover sobre justos e injustos, né? É bom ser bom até para a gente também. Quem é benevolente já faz tudo, visita, né? Dá o alimento, dá roupa, não é? Não tem, e faz o que vem em seguida. Mas o que vem em seguida é tão importante que os espíritos reforçam, não é? Quem é benevolente divulga o evangelho, divulga o bem, leva uma palavra de bom ânimo, visita, faz tudo isso.
Mas eles reforçam mais duas coisas: indulgência é clemência, é misericórdia, para com as imperfeições alheias, para o defeito do próximo. E perdão das ofensas, não é? Perdão de todas as ofensas, inclusive as nossas. Não precisava dizer, porque quem é benevolente, é indulgente, também perdoa, mas os Espíritos reforçam a questão do perdão. Vamos perdoar, porque quando a gente se perdoa, a gente se alivia, faz bem para a gente, melhora a saúde, melhora tudo, evita muitas enfermidades, diz o Espírito Emmanuel também. Então a gente convida vocês, não é? Lembrando que a caridade promove a saúde, aumenta a longevidade, vicia, defende o psiquiatra espírita Sérgio Lopes, do Rio Grande do Sul, afasta os maus espíritos, a caridade cobre a multidão de pecados, a gente conquista a salvação, e ainda receberemos recompensa. Jesus fala a Pedro, não é, que receberemos em cêntuplo 100 vezes mais tudo aquilo que renunciarmos na terra, por amor dele e do Evangelho, desde agora, com perseguições e na vida eterna. O Espírito Verdade diz que os espíritas receberão 100 vezes mais tudo aquilo que houverem esperado. Então a caridade é a melhor coisa para a gente, porque olha quantos benefícios. Né? Pode até bater uma foto do celular se quiser, ó. 100 vezes mais, olha como é bom a caridade, bom para todo mundo, não é? Então, meus amigos, a gente vai agora concluindo o nosso estudo, só lembrar que na parábola do bom samaritano, Jesus ensina também como é que a gente ama de todo o amor, de todo o coração, de todo o espírito e de toda a mente. É assim que está lá, ó, na tradução do Haroldo Dutra Dias. Amarás, aqui é ágape, não é? Então é o amor incondicional. Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, com toda a tua força e com toda a tua mente, e o teu próximo como a ti mesmo. Essa é a tradução do Haroldo, e ele vai explicar porque, o que, que significa essas coisas, e como o bom samaritano realmente o fez. Tem uma palestra dele, a gente ia falar um pouquinho, mas o tempo não vai permitir, e ele vai nos explicar, não é, o Haroldo, nessa palestra, como é que este homem vai amar realmente com todas as coisas. Por quê? Porque força, amar de toda força, é realmente com todo os teus muitos, todas as tuas posses, todo o teu poder, todo o teu vigor, toda a firmeza. Né? No judaísmo, então, toda a tua força significa colocar teus bens a serviço de Deus. Não é dar para os pobres, Paulo entendeu isso muito bem, mas é colocar os nossos bens a serviço de Deus, como fez o bom samaritano. Amar de toda mente é com toda inteligência, amar de todo coração é com todo amor e toda sabedoria, porque coração para o judeu é a sede da inteligência e também do sentimento. Não é só sentimento, a inteligência para eles era no coração, não era no cérebro. Não? A alma para o judeu é o espírito encarnado. Então amar de toda a alma é amar com ações concretas, não é com boa intenção, é com ações concretas. E a gente vai ver, não é, com as forças, como nós vimos aqui, todos os bens, colocar os bens e possibilidades a serviço de Deus. Então o bom samaritano, a gente vai ver que era um homem desconhecido, ele estava despojado, estava sem roupa, não dava para identificar quem ele era, porque pela roupa você sabia se era romano, se era samaritano, se era judeu. Ele estava desfigurado pelo espancamento, até o rosto dele não dava para ver direito, estava desmaiado, então a gente não sabia, ele não falou. O samaritano não sabia realmente quem estava ajudando, ele ajudou um certo homem, um desconhecido. Podia ser ou não samaritano, até o inimigo, o romano, não é? Era impossível identificá-lo. Mas aí Jesus coloca 7 verbos, ele amou de todo a alma, ou seja, com todas ações concretas, não é? Ele amou com ações concretas, de coração, por quê? Porque ele viu com a inteligência, olhou se não era armadilha, mas ele se compadeceu, ele se moveu de íntima compaixão, então ele amou também aquele doente. Então 7 verbos, aproximando-se, atou os ferimentos, derramou óleo, colocou sobre seu próprio animal, levou-o para uma hospedaria e cuidou dele, não só largou ele lá não, cuidou dele, não é? Então amou com ações concretas, tá? Isso é que é amar de todo o coração, toda a alma, desculpe. E ainda deu o dinheiro dos 2 denários que ele tinha, ele pagou. Então, olha, se der mais alguma despesa, eu pago na minha volta, porque o que eu tenho aqui é só 2 denários. Né? Colocou os seus bens, amou com toda a sua força, com todos os seus bens a serviço de Deus. Né? Importante que Jesus, então, nessa parábola, coloca o samaritano, que ele havia sido rejeitado pelos samaritanos. Nos capítulos anteriores, a gente vai ver a chamada rejeição dos samaritanos. Está aqui, ó. Está lá em Mateus 9,51. Jesus vai lá, pede, os apóstolos tentam hospedagem para Jesus e não conseguem.
E aí João e Tiago, sobretudo João, pergunta, não é? Que pergunta: Senhor, quereis que digamos para descer fogo do céu a fim de destruir os nossos irmãos samaritanos? Olha que bonzinho. Porque havia essa crença que quem negasse a hospedagem a um peregrino, não é, iria descer fogo do céu para matar aquelas pessoas. Então vejam, não é? E Jesus coloca o samaritano que havia rejeitado ele como o mocinho da história para o doutor da lei, para o fariseu, que se odiavam. Tanto que ele não fala, né? Quem foi que foi o próximo daquele? Ele não diz. O samaritano, ele fala. Ele não, porque senão ele ia dizer, o samaritano. Ele fala assim, aquele que teve misericórdia para com ele, não é? Então foi assim, o que praticou misericórdia com ele, Jesus vai, vai e faze tu o mesmo. Então, o convite de Jesus, meus amigos, é para a prática, não é somente para a teoria, não é somente para a pregação, mas é para a ação no bem, não é? Então, lembrar desta parábola, busquem depois o DVD, tem também na internet a palestra do Haroldo Dutra Dias sobre esse assunto. Bom, e para a gente terminar, lembrar que Jesus Cristo nos deu vários presentes, né? Ensinou no seu evangelho, com o seu exemplo e sua vida, advertiu-nos, né, com o Apocalipse atribuído a João, lembrou-nos a salvação enviando-nos João, o discípulo amado, que reencarna como Francisco de Assis, trazendo o caminho da salvação, a caridade e a humildade foram as maiores características de Francisco de Assis, que é João, o discípulo amado. Enviou-nos o Consolador, o nosso advogado, que é a doutrina espírita, que nos traz o seu evangelho em toda a sua pureza e com a máxima clareza. E ainda nos trouxe o Divulgador. Em 2 de abril de 1910, encarna Francisco Cândido Xavier para exemplificar o evangelho, testemunhar Jesus e Kardec e viver e divulgar o Espiritismo. Por isso o Brasil, o maior país espírita do planeta. E para a gente então encerrar, nós vamos colocar uma poesia, aliás, um vídeo, uma prece chamada Oração do Natal do Espírito Meimei. Vai ser a nossa prece de encerramento por causa do nosso horário, e depois a gente vai trazer um convite bem especial para vocês aqui, tá? E um vídeo convite muito especial, nosso querido Paulo Maia quer convidar vocês agora com um vídeo. Vocês vão, já estão sabendo, eu acho, mas nós vamos ter aqui um evento muito importante em abril e o presidente da federação vai falar com a gente, o nosso querido Paulo Maia. Olá, querido amigo e colaborador do bem. Estamos de volta com mais uma edição do nosso Congresso Espírita do Distrito Federal. É nosso quarto congresso. Com a temática O Bem e o Mal e seus efeitos na sociedade, propomos uma profunda reflexão neste momento convulsivo em que vivemos. Mais uma oportunidade de reunirmos a família do bem na capital do país. Vibrando em harmonia com Jesus, envolvendo nossas instituições e toda a sociedade. Venha participar conosco, traga a sua família, teremos atividades para adultos, jovens e crianças. Teatro, oficinas, palestras, debates e muito mais. O mal é necessário? Faz parte de nós? O bem prevalecerá? Venha conosco. Então nós vamos ter aí o 4º Congresso Espírita do Distrito Federal, vai ser de 20 a 22 de abril de 2018, já está pertinho, no Centro Internacional de Convenções do Brasil. Não será no Ulisses Guimarães. Teremos 12 palestrantes e artistas também se apresentando. E vocês pegam todas as informações, não é, no site da FEDEF, fedef.org.br, Federação Espírita do Distrito Federal. Quem quiser aproveitar logo, porque comprando antecipadamente tem desconto, né? Você comprando antecipadamente o congresso, você tem desconto, você ajuda a FEDEF a ter recursos para já começar uma ampla divulgação, divulgação nas rádios, nos jornais, outdoors, para que a gente possa levar essa doutrina a muitos outros corações também, que ainda não conhecem, talvez, a nossa querida doutrina. Então vai ter o 4º Congresso Espírita do Distrito Federal, vocês podem fazer inscrições ali na livraria, pode pagar com cartão de débito, cartão de crédito, 2 vezes, 3 vezes, 10 vezes, pagando nessa encarnação, está tudo bem, não é? E você, comprando antecipado, você ajuda. Nazarene, mas eu não sei se eu vou estar aqui dia 20 a 22 de abril. Não tem problema, você pode passar para outra pessoa, repassar seu crachá, vai um dia, não vai no outro, não tem nenhum problema. É uma grande caridade que a gente pode fazer, é a divulgação da doutrina espírita e levar essa luz, esse consolo, o evangelho de Jesus a muitos outros corações.